Bom dia, Francisco. Bom dia, você tá bom, Lucas? Bom demais, você? Bom, graças a Deus. Capaz do Senhor Jesus Cristo, Nossa Senhora Aparecida, nos abençoa, né? Como é que foi o dia hoje? Parece que tá meio atrasado. Pai, hoje eu tô meio atrasado, rapaz. O que aconteceu? Zé quebrou a cerca ali, passou ali, mamou três bezerros. Aí o rapaz veio cá vender ração ainda, a gente tem que dar atenção pra ele, né? Porque você tem que comprar com precinho melhor, né? Entendi. Aí. Porque o preço lá é diferente? É diferente, na casa é diferente. Agora eu compro direto na casa, né? Ah, tá. Na loja. Tava falando do bezerro aí. Quando acontece isso aí, você perde. Ele mama tudo o leite da vaca? Mama tudo o leite da vaca. Mas não adianta nem trazer aqui pro curral. Não, só sorte dos bezerros, mas. Na verdade, você sabe que o leite é do bezerro, né? Nós tiramos de atrevido, pois é, né? O leite é dele. O seu sítio aqui tem quantos alqueiros? Que é 30 alqueiros. 30? É, arrendado. 30. Você arrenda tudo? Ó, no contrato eu tenho lá, são 10 arqueiros. Mas aí não tá tudo parado, aí pode usar o restante lá. Ah, entendi. Pode usar o restante. Como tá parado? É. Mas o normal é você pegar só 10. É. Mas tá parado, tá com pouquinha vaca, né, agora. Mas é, o meu mesmo contrato lá é 10 alqueiros. Cartomante, hein? Essa bezerrinhada tá meio doente, rapaz. O que que ela tinha? Ó, tá fazendo um remédio nela. Ela inchou aqui a junta aqui, ó. Aí, ó. Tá cheio de pus, vazou o pus. Já deu até uma esmagrecida, tadinho. Você vê que tem hora que até manca lá, ó. Ó, já fez um remédio. Tá ribando de novo? Tá ribando de novo. Mas já fiz uns remédios nela, bom, senhor? Olha lá, tá mamando até bem. O que você dá de remédio? Ué, isso depende o problema que ela sintoma. Tá, sabe? É, ali eu dei um antibiótico nela, ali eu dei um Dicoplan nela. Dicoplan? É Dicoplan. Remédio antigo assim, você ainda dá alguma folha, algum trem do mato? Rapaz, só se for pra dor de barriga, né? Que eles falam que você ferver a folha de goiabeira, da boca abaixo. Um negócio muito bom também é você pegar ovo de galinha caipira. Se o bezerro estiver muito ruim, você quebrar dentro da boca dele. Dá uma sustância nele. Se ele não voltar para trás, ele vive. Agora, se ele demorou voltar ele para trás, ele não aguenta, não. Você sabe que vai. Olha, tem vai isso. Empacotar. É. Com quem que você aprendeu isso? Rapaz, tem muito tempo atrás, a gente. Aquilo que eu falo para você, a gente vai mexendo com gado. Você conversa com um ali, outro aqui, e ali você vai dar uma dor, você vai sabendo das coisas de antigamente, né? Sim. Porque antigamente o povo era muito, assim, sabido das coisas, né? Uhum. Ó, isso aqui é bem, guarda. É, você pode perceber, você conversa com as pessoas antigas, você pergunta, uma madeira assim, as pessoas sabem. Qual que é a madeira boa? Qual que é a madeira boa? Que ramo que é isso aqui? Hoje eu não. Pode te falar a verdade mesmo, eu não sei a maioria do nome dos ramos que tem, não. Não, né? E o povo antigo tudo guarda na cabeça. Só de olhar a folha sabe, né? Já sabe, já. Já sabe. Numa dessas aí, você aprendeu a fazer uma mistura aí, uma sopa, pra dar pro seu gado, né? Aprendi, sim. Aprendi. Se eu fui ver um gado uma vez, num sítio aí, o rapaz tava fazendo lá. Falou, rapaz, você vê o tanto que é bom. Cheguei lá, o gado bonito, rapaz. São uns 10 litros d'água. Bom, você põe o tanto de água que você achar necessário. Uns 10 litros d'água. Uns 2 quilos de ração sem ureia. Não pode pôr ureia, senão você mata só as vacas. E uma meia latinha de soja. O gado chupa aquilo lá, rapaz. Que é uma beleza. Agora mesmo vou fazer um pra você ver ali. Nós já. Você teve que tomar essa medida pra você perder um gado, né? Morreu um gado meu, caiu um raio, sabe? Uma semana. Na semana do Natal, do ano passado agora. Caiu um raio. Me matou 5 vacas, mas 5 vacas cabeceira mesmo. E o gado tava tudo junto lá, Deus abençoou muito que não matou tudo, sabe? Deus é muito bom que protegeu. E elas tomaram um choque, elas saíram tudo correndo. Eu percebi que é gado passando perto de mim lá. Falei, uai, mas debaixo de chuva, vaca não anda debaixo de chuva? Aí o gado saiu correndo, fui contando, falei, tá fartando vaca. Depois eu paro, acho, fui caçar. Tinha morrido lá, quando cheguei lá me deu uma tristeza, rapaz, quando eu vi as vacas mortas lá, as vacas mansinhas, boas pra danar, rapaz.
Aí, irmão doutor, só perde quem tem, né? Aí você fez isso aí, comprou mais uma vaquinha e fez comprei isso aí. Essa ela, vaquinha aqui, ó. Ela igualou a quantidade de leite que você tirava, tá mais ou menos pareado do que você tirava. Sim, sim, sim. Ele aumentou aí uma porcentagem. Deu uma aumentadinha. E até esse dia pra trás tava chovendo a semana inteirinha. Eu tô percebendo aí, os mosquitos hoje tá atacando muito na perna das vacas. Eu tenho até que comprar remédio hoje lá pra pôr no lombo delas. E elas deu uma quebradinha no leite, porque os mosquitos que atacando elas ficam escondidas. Mas elas igualou o leite de novo. Sabe? Igualou, voltou assim. Não, não tá igual as outras estavam, dando lá 250, 240 litros. Elas tá dando aí uns 200, tem dia que dá 180, igual hoje assim, ó. O mosquito atacou muito, elas vai dar uma quebrada no leite. Mas foi a medida que eu achei, sabe? Só de você olhar pra quantidade de mosquito, você já sabe. É, você tem que pegar na perna dela ali pra você ver, olha lá, ó. E a Reis fica doido, porque isso aqui, ó, isso aí fura a calça jeans da gente, é o ferrão deles, tão brabo que é. Aí eu comecei também a fazer carreador no Mi, pra poder fazer sila. Aí eu vou cortando lá, moe ele, aproveito e tô trazendo pra elas. Ah, você dá mais um pratinho além desse. É, essa sorte não passa, tem bastante pasta. Mas aí, pra você ver, ó, ontem, eu pus aí, mas deu uma chuva aqui ontem, rapaz do céu. Choveu muito? Vixe, deve ter chovido aí uns 80 milímetros ontem aqui. Você tá doido. Dentro de uma hora. Mas eu chuva, acho eu, chuva. Acho que eu vi essa chuva lá na cidade também. Chuva, mas chuva. Aí, na cidade parece que andou chovendo pedra, granizo. É. Aqui, graças a Deus, não choveu não. Aqui não. Começou a ventar. Começou a ventar, mas deu uma chuva que eu vou te falar pra você. Rapaz. Brava. Olha, fazer dessa estação da chuva que começou agora no ano passado aí, eu não vi uma chuva dessa ainda não. Não brava, uma chuva assim constante e muita, sabe? Vem, ô. Cigano. A vaca que eu comprei esse bezerrinho novinho aí, ó. Outro dia você falou que teve uma vaquinha sua aí que... Eu perguntei pra você qual que era a vaca mais braba que você tinha. Você falou que tem uma que dá mais trabalho. É aquela ali, ó. Essa preta e branca aí, ó. A primeira, maiada? É. Pensa numa vaquinha tentada, essa vaquinha aí, ó. Mas é boa de leite, viu? E mansinha. Mansa. Mansinha. Você falou que ela arrebenta cerca, faz um passo, viu? Rapaz, ela passa com os atoleiros beirando a represa. Onde as outras não passam, ela passa. Ela só gosta de comer capimbão. Aí ela é a mais esperta da turma. É, tem gente que fala assim, ó. Não, desfaz isso aí. Não, mas ela é boa de leite, sabe? Aham. E eu tenho um vídeo aí, não sei se eu te mostrei. Dela, ela foi criar e não tava dando conta, que o bezerro era muito grande, sabe? Fiz um boi grosseirá que eu tinha. Você tava viajando até, parece. É, mas tava no aniversário. Aí chegou de tarde, fui tirar esse leite, essa vaca tava com trabalho de parto aí. Aí liguei para uns colegas, meu veterinário, eles não tava... Então, meu doutor, você precisa descansar também, né? Aham. Uhum. E eles não tava na escuta, falei, vai eu com fé de Deus mesmo. E fui lá, consegui tirar o bezerro. Um bezerro grande, rapaz. Aí eu desmamei ela agora, dessa cria aí que eu tô te falando. Vendi o bezerro dela, já sequei ela. E ela tá perto pra parir de novo. Ela tá perto pra parir de novo. A vaca, ela pare uma vez por ano? Ó, eu vou te explicar um negócio pra você, você vai entender bem. Uma vaca, tem vaca aí? Eu vou te mostrar ela ali, ó. Eu vou te mostrar essa vaca ali. A chama Morena. Ela é uma vaca que ela... É uma vaca sadia, girolanda. O que eu tenho ali? O que acontece? Ela é uma vaca que ela já pare, logo ela tá pegando cria de novo. Então se essa vaca parir no meio de janeiro, no meio de fevereiro, se ela pegar a cria, ela pare duas vezes no ano. Pera aí, ela para em janeiro. É, uma comparação. Fevereiro, né? ela já tá no cio de novo? É. Ali, ó. Nós já vamos entrar pro mês de fevereiro. Tá chegadinha. Se ela parir nessa semana, antes de acabar o mês de janeiro, que ela tá com o cheinho pra parir. Aí eu te garanto pra você que lá pro dia... Se ela parir essa semana, lá pro dia 15 de fevereiro, ela tá dando cio de novo. É 9 meses? Quer dizer que ela vai dar duas crias no ano. É, justamente. Ela para em janeiro agora, em dezembro ela tá parida de novo. O produtor é bom, mas e pro animal, Francer? É bom esperar não, ou não? É, deixa eu te explicar pra você.
O animal, o que que acontece? A vaca, se ela tiver sadia, bonitinha, ela tá dando seu cio regular, então quer dizer que ela tá bem tratada. Normal, é normal. Agora, se fosse uma, se ela tiver, a saúde dela não tiver boa, ela... É porque na natureza lá, os búfalos, eles parem todo ano, né? Justamente, justamente. E uma coisa que eu não gosto, eu vou te explicar pra você. O animal, pegar a cria de filho, de irmão, aí eu não gosto não. Ah, não é bom não. Os filhotes não sai sadio não. É, na natureza aí acontece muito isso. Agora tem duas porcas paridas lá. Pariu essa semana agora. E... Até eu tô deixando um porquinho lá, que é filho de uma porca, que tá parida. Eu ia até castrar o cachaço que eu tenho lá. Então eu tava pensando, falei, rapaz, eu não posso deixar, porque ele é filho da porca. É, na natureza acontece isso, mas a gente sabendo, eu não acho bom não. Não é bom não, né? Eu não acho bom não. Você entende? Mas é, eu vou te mostrar a vaca ali, você quer ver só? Daqui a pouco nós filma ela, você quer, preocupa não. Nós filma, eu coloco no vídeo. Ela... Você vai ver como tem sentido as coisas. É, se ela parir essa semana ainda, mas tá no meio do dia 20, dia 20 é hoje, né? Lá pro dia 15 de fevereiro, ela tá pegando cria de novo. Olha. Quando for em dezembro, ela tá parida de novo. Beleza. Então se você parar pra analisar, ela pariu duas vezes no ano. Duas vezes no ano. Não é verdade? E ela dá conta dos dois filhotes? Porque na hora que um tiver rapaz, acabando, o outro já pode desmamar também, né? Eu vou te contar uma história pra você. Vai dar dois filhotes, você falou. É só um de cada vez. É. Eu já tive vaca que pariu bezerros gêmeos aqui. Uma vez eu comprei umas vacas e vi uma vaca mojando, uma vaca preta muito bonita. E essa vaca pariu dois bezerros, mas pensa numa vaca braba. Até eu dei ela pro meu pai e pra minha mãe, né? Mas pensa numa vaca braba. Rapaz, todo mundo via a vaca. Oh, mas que vaca bonita, uma vaca bonita. A vaca foi ali, deitou num barro ali, ó. Não levantou mais. Morreu. Aí eu tive que cuidar dos bezerrinhos. Mas ela tava com dois pequenininhos? Tinha dois bezerrinhos novinhos. Novinho. Aí pensa numa vaca boa de leite. Boa, mas boa mesmo. O bezerro dela foi fêmea ou macho? Um casal. Foi um casal mesmo. Assim, minhas vacas não tem par. Só essa aí que aconteceu. Do tempo que eu tô aqui, faz uns 17, 18 anos, só essa vez que pariu gêmeos. Mas a minha dúvida é a seguinte, você não entendeu. Ela pariu agora, em janeiro. Em dezembro, ela vai parir de novo, na teoria, né? Sim. Aí o bezerro de janeiro, em dezembro, ele já tá desmamado? Não, isso aí vai chegar. Eu vou te explicar pra você. Quando tiver fartando mais ou menos uns 60 dias pra parir, pra ela criar, o que é que eu vou fazer? Eu vou desmamar ela. Ah, entendi. Eu vou desmamar ela. 60 dias pra parir. É, uai, tem que deixar ela descansar um pouco, entendeu? Aham. Uhum. Aí eu vou desmamar ela. Dá uma pausa nela. É, tem uma vaca de chifre aqui que eu tava tirando a ideia aqui. Ela tá bem adiantada. Então eu tô esperando aquela de fora criar pra me desmamar essa daqui. Entendeu? Aí, automaticamente, essa vaca aí que eu tô te falando ali fora, automaticamente, quando ela estiver chegando pertinho pra criar, ela mesmo vai desmamar. Ela não aceita bezerro de jeito nenhum. Não, né? Não. Ela mesmo vai se desmamar sozinha. Você entendeu? Agora... Aí ela vai descansar um pouco, porque o bicho é sabido também, o bicho não é bobo não. Ô, professor, que hora que você começa a sua lida aqui, normalmente? Aqui nós começa a lida a partir das 6 horas da manhã, 10 para 6, nós já tá aqui na briga de galo aqui. É, né? Mas é, aí não tem hora para parar também não. 7 horas, 8 horas, igual ontem que eu te falei para você que choveu, eu fui tirando leite, os meninos foram ajeitando o trato pras vacas. E nós foi... mexendo. O bambu. Uai, não pode parar, como é que faz? Mas foi um trem muito perigoso, né? Pra não... Uma chuva braba, né? Mas é... Não tem hora pra parar, não. Já aconteceu muitas vezes, eu tava lá na minha casa, eles ligavam, falou, tá acontecendo isso sem assado. Eu vou voltar aqui. De noite, hein? De noite. Já aconteceu muitas vezes, não foi nenhuma das duas vezes, não. Foi muitas vezes. Você tava falando, você não mora aqui, não, né, Francisco? Não, eu morava aqui. Aí eu casei, minha esposa, ela trabalha na cidade lá, não quis vir pra roça. E ela gosta de dar roça, mas ela não gosta de morar, sabe? Uhum. Aí eu fui pra morar em Ribeirão Corrente. Aí eu moro lá já vai fazer setembro agora, faz 8 anos. Aí eu moro na cidade. Mas eu venho todo dia eu tô aqui. De domingo a domingo.
Nós tá pelejando aí. Eu tô ensinando esses meninos pra ficar bom, mas eles tá demorando, só. Mas eles fazem já um serviço já. Eles já fazem alguma coisa? Já faz alguma coisa já. Então eles ajudam colocando um trato. Olha, quando eu acabo de tirar o leite aqui, eu tenho que passar o gado pra lá, pro outro pasto. Passar o gado pro outro pasto, que os bezerros ficam aqui perto aqui. Aí eu vou tratar dos porcos, fazer outra coisa. Agora nas férias, ou sábado, domingo, aí o Arthur, o Zé Henrique leva lá as vacas pra mim, o Arthur leva na bicicleta. Ele tá doido que eu compro um cavalo pra ele, mas não tô sobrando dinheiro, coitado. Ele tem um sonho de ter um cavalo, uma égua. Ele tava falando pra mim. É, mas não tô tendo dinheiro agora pra comprar. Tudo tem sua hora, né, Tudo tem sua hora, tudo tem sua hora. Às vezes agora não é a hora dele, né? É, uai. Vai que é tomate. O Luiz Henrique, faz muito tempo atrás, ele ganhou uma égua. Tem um amor nela, rapaz de Deus. Mas não anda muito não, sabe? Só que pro Arthur ela é meio arisca. Ah, tá. Você não quer entrar aqui dentro? Pode entrar, ó. Vou entrar, hein? Pode entrar. Mas no caso ela não é arisca porque ele não tem costume de andar com ela? Vou dizer assim pra você, ó. Eu acredito que a última vez que o Luiz Henrique andou ela, tá com 6, 7 meses que ele andou nela. E é uma daquelas duas ali ou não? Não, aquele não é meu não. O vizinho pediu pra deixar aí pra... Acho que ele tá arrumando lá na chácara dele lá, ele pediu pra deixar aí. Aí eu arrumei pra ele pôr ali, mas logo ele já tá levando embora já. É, aquelas duas ali. É, é uma mula e um cavalo. Agora do Luiz Henrique Quarto, ela é meio arisquinha, sabe? Sim. Mas é, logo nós dá um jeito de comprar uma pra ele. Você faz dois retiros por dia? Dois. Já era pra não ter acabado já, as vacas já era pra estar no pasto já, ó. Agora. Já era pra estar no pasto, mas igual eu te falei pra você, tem que dar atenção, né? O rapaz veio cá vender ração, aí eu já comprei já fiz um... Agora é só assinar os papel lá, porque a gente faz contrato, sabe? Pra pegar um preço mais barato. Então, se você... Pisar na bola também, pisar na cara. Bola, você tem que pagar a multa. Aí você pisar na bola, você tem que pagar a multa também. Ah, se eles atrasar o dia com você? Não. Às vezes você chega lá e não tem ração, entendeu? Eles têm que ter ração e nós temos que pegar. Fechou no. Fechou se eles não tiver, eles pagam uma murtinha pra você. Aí. Mas eles vão ter, né? Isso aí não, tem sim. Isso é... Eu vi que você tirou um leitinho ali. Esse leitinho que tira. Falei, pra quê? Tem gente que faz teste nas canequinhas, né? Eu não. Jogo no chão e depois vou lavar mesmo. Às vezes se a vaca tiver com mamite, sabe? Canequinha é uma caneca comum? É, tem um copinho lá preparado pra fazer esse tipo de, tipo de análise aí. Ah, vai lutando, rapaz. Eu já tomei muito prejuízo aqui já. É. E já vendi vaca com os outros, não me pagou. Falou que uma vez você foi comprar um trator, parece, né? Eu comprei um trator, vendi pro rapaz ali. E o rapaz não me pagou, sumiu no mundo, rapaz. Aí um dia nós foi atrás dele pra cobrar ele. Aí virou uma bigaiada lá, ele pegou e passou um trator velho pra nós, sabe? Mas o trator não tá dando resultado. Aí eu acabei trocando esse trator em três vacas. Ah, você trocou? É, peguei do outro rapaz ali. O rapaz falou, não, pra mim serve. Aí eu pegou esse trator, rapaz, troquei em três vacas. Aí vendi as três vacas com um homem e o cara não me pagou também. Nossa. Aí não me deu o cheque. Que eu confiava nele, eu peguei só uma promissorinha dele, levei na justiça aí, ó, tá lá, mas segundo aí uns companheiros meus aí, que é advogado aí, diz que não recebe não. Vira nada não. Recebe não. Levei lá na delegacia, não fez um boletim de ocorrência, não recebe não. Mas tinha um outro aí de um açougue aí, que comprou umas vacas também, não pagou também. Agora você só vende à vista. Rapaz, esse dia pra trás eu fiz um negócio aí, uns companheiros aí, vendi uns bezerrinhos, uns trem aí. E da moda outra, se o bezerro valia 2.000 conto, eu vendia 1.800. Às vezes às vezes a pessoa fala assim, ó. Mas você perdeu aí, o bezerro tá valendo tanto. Mas da moda outra, melhor perder 200 conto que é perder tudo, o dinheiro já tá na gibeira já. É, né? Pronto, recebi aí, né? Isso aí. Você vende mais barato, mas pelo menos você recebe na hora. Francisco, tô vendo você jogando esses tercos aí. Na época da chuva não dá pra aproveitar o esterco. Dá, lá, vou fazendo um monte lá, ó.
Aqui, depois eu junto aqui, tem muito barra. Aí eu entro com o trator com a pazinha aqui e levo lá, vou montando lá. Aquele que tá não, ali, ali daquele empoçado ali não presta. Não, ele voa barro, ele é barro. Eu entro por aqui, olha lá, e tá lá na frente lá um monte lá, ó. Aquele barro ali nunca vira, nunca seca. Não seca, sempre... vai chegar, é porque choveu muito ontem, mas seca sim. Na seca ele fica sequinho. Dá pra é, não, ali. Aí anda tudo ali, fica isso aí parecendo um vidro aí, ó. Olha. É porque agora tá a época de chuva aí. E era mais buraco, eu paguei, a máquina fez um serviço aí, aterrou pra mim. Aqui você planta um capim? O que, que é isso, cana? Isso é capim. Esse capim dá duas, três cortes no ano. Qual que é o espaço que você tem pra esse capim aqui? Esse capim aí, ele dá aí uma faixa de 5 mil metros. Tem mais um pouco ali embaixo, ali, ó. Ah, é bastante. É bastante. Ele dá pra tratar o quanto tempo do gado? Não, isso aí, deixa eu te explicar pra você como é que eu faço. É... A hora que eu vou fazer silo agora, eu já passo a máquina nele. Já jogo pro silo lá. Ah, tá. Você joga no meio? Joga no meio. Meio que ele dá uma rendida no silo. Dá uma rendida no silo. Tem gente que não gosta, não. Tem gente que... Assim, como é que eu posso explicar pra você? É, eu faço as coisas pra mim que dá certo. Uhum. Às vezes eu dou uma opinião pra um colega, uhum, dou aquilo pro outro sim. Pra ele, às vezes, não dá certo, mas pra mim dá certo. Você entendeu? Uhum. E eu corto, põe lá no meio. Você joga lá? Jogo lá. Fermenta do mesmo jeito. É, né? Do mesmo jeito. Vaca come do mesmo jeito. Enche a barriga do mesmo jeito. Eu corto ele. Aí eu vou plantar mais um pouquinho de milho. Eu tô achando que lá pro... Comecinho de fevereiro, não vai fazer silo. Eu vou te chamar, você vai acompanhar. Você vai ver pra você ver. Olha lá pra você ver. Ontem eu fui no Sodemir. Ontem não, antes de ontem. E ele deixou o caruru. Caruru ou cariru que chama? Cariru. Ele deixou o tal do cariru no meio do milho. O trem cresceu lá que você precisa de ver. Cariru... Ele falou, ó, é coisa de comida, eu vou picar junto com o silo também, mano. É, não, isso aí você só não pode picar é mamoneira. Mamoneira é o pé do mamão? É o pé da mamoneira. Ah, da mamona. Mamona. Lá não é muito bom, não. Tem um mato também que é tingudo, só que ele não dá, sabe? Esse mato aí, ele... Se você jogar veneno, ele não nasce. Entendi. Você tem que jogar veneno. E pra roça ficar limpa... E aquela erva de passarinho lá, aquelas ervas que matam o gado? Aquela não dá no meio do milho, não. Não dá, não? Não. Você joga veneno. Corda de viola, que chama? Corda de viola, você tá doido aqui lá. Se você não jogar veneno, você não coi o milho aí. Ah, pode jogar fora. Não, pode jogar fora não, não coi, não tem jeito. Aquela vaca come. Mas é... Qual que é a erva que a vaca come? Olha ali, Luke. Vaca fica desguinchando leite, ó. Olha lá. Qual que é a erva que a vaca não pode comer, Branco? Aquela erva de passarinho que eles falam. A erva de passarinho mesmo. É. Mas hoje o animal, ele é sabido, sabe? Olha os mosquitos que eu te falei, olha ali. É. Olha lá. Olha que tentação, olha lá. Filma lá pra você ver. Pega de lá que você vai reminhar. Tá filmando. Olha, a reis fica doida, tá vendo? Olha. E eu chupo o sangue da vaca tudo. O que que você faz pra esses mosquitos? Eu jogo purão no lombo delas. Aí eles não sentam nem no pé? Aí eles dão afastado um pouco. Mas isso aí não tem muito remédio que controla eles, não. Esse bicho é atentado. Você joga aqui, igual eu joguei. Você joga aí daí dois, três dias, você tem que jogar de novo. Entendi. Esse bicho é atentado. É tipo um spray? Não, vou te mostrar ali. Eu acho que eu não tenho... Eu vou te mostrar ali. Vou pegar o purão aqui pra você ver. Pera aí. Acabou. Eu tenho que pegar mais, esse aqui é um vidro velho, ó. Ah, tá, esse que é o remédio. Você pega e enche aqui, ó. Vem aqui no fio do lombo delas e... Elas não gostam muito, não. Deve queimar, né? Catingudo, será? É catingudo. Catingudo. O que que você tava falando mesmo? Você tava contando que você começou a comprar o gadinho quando você trabalhava na empresa. Eu trabalhava na empresa, na cidade aí. Eu trabalhei 10 anos, ó. Chamava Sambinos, era Grupo Sando. Né? Hoje acho que fechou tudo, né? Seu pai também trabalhou nisso. Pai trabalhou lá, meu pai trabalhou uns 28 anos lá. Lá fechou. E eu trabalhava na Sambinas. É fábrica boa trabalhar, rapaz. Eu penso num lugar bom, gostoso, família trabalhava, sabe? E fechou. Aí eu recebia férias, 13º. Uhum. O que acontecia? Eu pegava, ajudava dentro da minha casa, um pagamento meu. Comprava um bezerro, uma vaca. Gostava de fazer um catira, rapaz? É, né? É, mas fazer um catira é bom demais, né? É, rapaz do céu! E fazer um catira aqui, comprar um bezerro hoje, uma vaca, chegar no final de semana que vem, pô,
fazer um catiro com o outro ali e... Eu fui juntando, sabe? Fui juntando. O vizinho que liberou o pasto pra ser uma época, né? O vizinho ali, eu punha lá no curral dele. E ele tirando aí das vacas. Eu vim ajudar a ver final de semana. Aí onde eu tô aqui, o filho do dono... Aí eu já tinha saído da fábrica. O filho do dono morreu de acidente na curva ali, sabe? E aí ele era um senhor já bem de idade. Ele falou, ó, você não quer mexer? Aí eu fui mexendo aqui com ele aqui. Acabou que deu certo. Dando certo, até hoje. O seu Oswaldo já faleceu já também. Agora ficou pra filha. Ficou pra filha dele agora. Entendi. Ele já faleceu também, coitado. Um homem bom, rapaz, pensa num homem bom. Honesto, mas pensa num caboclo de gente boa. Era o seu Oswaldo. Era bom de combinar. Ixi, o seu Oswaldo da mal do outro. É. Era uma pessoa que pensava dos dois lados, sabe? E faleceu, coitado. O povo pergunta muito pra mim nos vídeos. Ah. Eu não sei se você sabe isso aí. Quanto que custa um hectare aqui em Franca? Rapaz. Mais ou menos. Ó. Eu já vim falar aí. Umas terras que foi avaliada aí. Terra boa mesmo, praininha. Vale uns 400 conto. Um alqueiro. Um alqueiro. Que é 20... Como é que é? 24 mil metros, um pouquinho, metros, né? Um alqueiro. Acho que é isso mesmo, 24 mil metros, nós querendo. Trabalhamos aqui com o mineiro, com o alqueiro paulista ou com o alqueiro mineiro? Paulista, né? Aqui é o paulista. É, paulista. Porque o mineiro é maior. Maior, né? É que tarão que eles falam, né? Ah, tá. E... Eu trabalho, da Maldota, Eu já ouvi falar terra avaliada nesse valor aí. Mas é uma terra muito boa, né? O vizinho aqui normal não é isso tudo, não, né? Normal é 250 mil, né? Um alqueiro. É. Mas o vizinho aí avaliou as terras aí em 400 mil. É? Tem café. Um alqueiro. Tem café. É uma terra prana, né? Mas ele tá vendendo um alqueiro só? Não, não vende não. Tá, ele só avaliou só. Eles estão fazendo inventário, entendeu? Ah, entendi. Tá fazendo inventário. O povo também pergunta muito. Ah. Quanto que a média de arrendamento, pra você arrendar assim igual 10 alqueiros, você arrenda aqui, você, ô, Lu, você acha ruim de falar o valor? Ó, isso aí depende da... Varia demais. É, isso aí depende. Isso aí, se for pra café, pode falar exatamente, sem nem te falar como é que funciona. É mais caro. Mas eu já vim falar aí que é em torno de 12%. Do valor? Do que você corre. Ah, do que corre? É. Agora... Pasta sim, isso aí depende, é R$1.000 por mês. Depende. 10 ao quê? É, depende do que você combinar com a pessoa, sabe? Aham. Uhum. Mas eu acho que é mais ou menos isso aí mesmo. Conheço um cara aí que ele arrenda 12 ao quê, ele também em pasto. E ele paga os mesmos R$1.000 também. É, ué. Depende muito das terras, né? Depende do combinar. Do combinado, é. Né? Deve ter quem paga mais caro também, né? Aqui na região, né? O cara gostar muito do lugar, pra ele valer a mas pena. Mas não é questão assim, deixa eu te explicar pra você. Você falar assim, ó, como é que eu explico pra você assim, ó, o valor, tem gente que paga mais, não é isso. É o problema é que hoje a cultura de leite é muito defasada. Uhum. Você entendeu? Então, o que acontece? Se você pagar um rendimento aí de R$2.000 por mês, você não consegue, às vezes você não tira isso aí, entendeu? De lucro. Pra você comer. É, né? Você entendeu? Então, não é que às vezes a pessoa explora também, tudo. Uhum. É o problema que é a cultura que você vai mexer, entendeu? Talvez, você quer dizer que se talvez fosse mais bem pago o leite, talvez provavelmente, você podia tinha pagar gente mais. Pagar mais, né? Tinha gente pagar mais. E a água de vocês aqui, de onde que vem? A água pra nós beber, tem uma cisterna lá em cima natural. Que é da natural. É, tem uma bomba ali, uma mina ali em casa ali. Ah. Ela joga aí, tem que você pôr uma bomba nela. O gado vem da represa ali, natural também. Eu pôr uma borracha lá, vem cair num coxo ali. Mas quando eu passo essa parte de lá, eles vão numa represa lá também, numa aguada lá. A represa que tem pra lá é faz divisa com o Sérgio Milani? Não. O Zé Milani. Com o irmão dele. Você não faz divisa com o Sérgio, não? Faz. Faz também? Faz. Certa de lá, ó. Mas tem entre meio os dois irmãos. Aqui, na verdade, esse sítio aqui é do tio dele. Então, me falaram, eu não sei se é o mesmo,
Mas o tal do Sodemir lá, que eu fui lá antes de ontem... É primo deles. Parece que o avô dele era dono disso aqui tudo, né? Era. O avô dele. Era. Há muito tempo atrás. Eu vim já falar que... Vinha lá Demir, da cidade, até aqui. O Demir, parece que ele é meio parente do meu pai. Eu já vi falar isso aí. Ué, eles parecem um pouco, viu? É. Mas não sei, não. Demir... Não é veronês? Veronês. É isso mesmo. Acho que a mãe dele assina Milano também, não é? Acho que é isso também. Eu acho que é. Ele tem os primos, primaiados do Milano. É, ué, esses aqui, ó. Ué, mas então como é que... Então você é parente dos Milano também, ué. É, minha avó, ela é prima primeira do pai do Sérgio. Olha. O pai, o... O vô do Sérgio é irmão da minha bisavó. Que coisa, que mundo pequeno. Então, o vô do Sérgio é irmão da minha bisavó. Acaba sendo parente, né, da maldota. Nesse mundo nós tudo é irmão, mesmo que nós não conhecer, né? É, ué, tá certo. É. Mesmo que nós não conhecer, nós é tudo irmão. Será que eu não perguntei pro senhor o seu nome completo? O meu nome é Francérgio Luiz Cherione. Minha data de nascimento é 31/3/81. Você tá com? Tô com 40. 40? Vou fazer 41 já. Olha, tô ficando velho, rapaz. Tá novo, moço. Tá novo, hein? Às vezes eu olho em mim assim no espelho e parece que eu já tenho 50 anos já, mas é o serviço da roça, né? Quando você era da idade do Arthur, assim, você tinha algum sonho? Ser veterinário. Veterinário. Quando era moleque. E você estudou? Estudei até a primeira. Primeiro colegial. É. Mas aí depois precisei trabalhar, né? Oi. Rapaz, eu lembrei até de outro, mas eu falei pro menino vir aí pra contar junto com nós, eu acho que ele vai vir hoje aí. É. De Cacobo correu atrás de nós. Que cobra que era? Rapaz, não sei que trem que é aquele lá não, moço. Mas vai vir aí, nós vamos contar pra você. Se a cobra que vai atrás, qual que é o outro? Sei lá que é trem, rapaz. Rapaz, mas a bicha ficou em pezinho assim, pregou em cima de nós. Ô, Lucas. Tava fazendo o quê? Tinha uma plantação de milho ali embaixo, tinha que ir da metade dela. Aí nós tínhamos ido ver umas vacas que estavam no pasto de baixo, umas vacas mojando. Que era até do Zé ali, que ele é filho do Zé, sabe? E nós tínhamos ido ver essas vacas. Aí chegou, atravessou no meio desse milho lá, essa porra pregou atrás de nós. Mimosa. É... Isso aí, ô Lucas, foi um dia de noite, eu acordei e... Esse cachorro tava muito bravo. Falei, mas esse cachorro bravo, rapaz, o cachorro não parava de latir. Vem, neguinho, vem, muleta, neguinho, vem, muleta. Deixa eu cortar uns bezerros aqui, pera aí. Eu já te conto a história certinho. E isso aí não é brincadeira não, não é conversa não, Lucas. Muleta, hein? Neguinho. Ah, ô Lucas, é... Foi assim, ó. O cachorro tá latindo demais, levantei de noite, rapaz. Pus uma camiseta preta, uma roupa escura e saí no meio do pasto. Eu e meu irmão foi para um lado e fui pro outro. E os cachorros latiam do meu lado assim, latiam, ficava bravo, coava, rapaz. E bravo. Mas eu não conseguia ver nada. E os cachorros bravos, eu repito de contar essa história, rapaz. E os cachorros bravos, enrudeado aqui, bravo. E de repente esse cachorro pegou, foi subindo para cima assim, ó. E foi em latim brabo. Parece que, sabe quando tá com alguma coisa assim, ó? Foi latindo e foi. Foi subir lá pra cima pro lado do café e eu não conseguia ver nada. Tava só com a luz da lua. Não tinha que carregar a lanterna, não. Você não tem medo de andar aí de noite, não? Tem nada, rapaz. A gente costuma, né? Costumou. A gente costuma. Mas assim, a gente sempre fica com receio, né? Porque às vezes a pessoa tá te vendo, não sei se você não tá vendo, né? Se tem, né? Mas é... Ô Lucas, eu vou te falar um negócio pra você. A gente... Entregar na mão de Deus, tendo fé em Deus, tudo dá certo. Deus não quer nada de ruim pra nós. Só o bom. Eu tava filmando ali um casebre ali, ó. Aquilo ali era a casa do antigo dono. É, aquela casa lá era uma casa... O dono morou ali, aquela era uma igrejinha onde a esposa dele tinha. Esse cara era benzedeira, a esposa dele. Era? Aí ela tinha umas imagens lá. Um dia eu fui lá, abri, tinha curiosidade pra ver, que ela faleceu também. Eu abri a porta da igrejinha, que a igreja tem que ficar aberta, né?
Mas você viu, você foi lá? Os bichos estão tomando conta lá, né? Os morceguinhos, né? Mas eu vi uma meia dúzia de morceguinhos só. Não vi muita coisa, não. E vai ficando tudo cabana. Já viu que ele tá tudo acaba na vida, né? Tudo acaba. E esse curral aqui, de que época que é? Ah, esse curral aqui já tem uns 40 anos já. Foi o dono daqui que fez. Você teve que mexer alguma coisa nele? Tem umas travessas aqui que moiou. Já deu rim de munho aqui, arrancou essas teias. Olha lá, tá tudo despregado de novo lá. Vira e mexe o vento, porque essas teias fraquinhas, você tem que amarrar elas, mas o vento vem, arranca elas, sabe? Até eu amarro e prego elas. Aí você pode olhar lá na frente aqui, vem cá pra você ver, ó. Isso aqui foi da última agora, mas como é que eu ando em cima desse teiado aí? Tem jeito. Olha lá, ó. Ele foi tudo amarrado pro vento não arrancar, ó. Esse pau que você atravessa, você precisa trocar ela também, ó. Ah, tá. A ordenha sua é manual, é automática, mas já foi manual, já amanhã? Já tirei na mão, já tirei cento e tantos litros aqui na mão já. Quanto tempo faz que você adquiriu essa ordenha aqui? Uns 12 anos já. Esse dia pra trás que eu vim mexer nela, de 12 anos, vim mexer nela agora. Tá com um mês agora, quanto gastei um dinheirinho nela, hein? Eu tive que trocar a bomba dela. O gado seu, que raça que é essa? Girolanda. Girolanda e 3 quartos. Pra você, o bezerro macho ou fêmea, meu? Pra mim, tanto faz, vende eles, né? Às vezes, se for uma bezerra pra deixar pra... Igual tô deixando umas aí, eu prefiro dar uma do outro fêmea, né? Então, assim, dos boi bom. Eu tô deixando eles aí. Tem uma fia dessa aqui, dessa, uma fia daquela ali. A outra... O boi seu é Nelore. É Nelore. Você já teve outras raças? Teve, groseragem, teve giro aqui já. Por que você escolheu o Nelore? Aí você vai diversificando, né? Porque o boi fica pesado, né? Ele fica pesado, aí você tem que ficar trocando. Você tem um gadinho Nelore também, né? Tem. Mas é pouca. Não é muita, não. É pouca. Aquilo ali você larga no pasto. É que... Aquilo é sistemático, eu não gosto nem que mexe com eles, não, louco. Bicho é sistemático, rapaz. E as crias dela se viram também? Facinho? Assim, ó, quando cria, tem que ficar de olho pra não deixar dar bicho no imbigo do bezerro, entendeu? Só isso? É. Às vezes ele fica meio doentinho, porque o gado Nelore, a vaca moita muito o bezerro, sabe? Às vezes você fica meio de olho, amoita o bezerro. Ela esconde? É, ela tem muito ciúme. Aí esconde ela, mas na hora da mamãe ela vai lá. Aí você tem que ficar meio ativo, né? Porque às vezes você cai dentro de um buraco, você entendeu? É uns 2-3 dias só. Aí... A hora que ele tá mais espertinho, ele anda junto com elas. Ah, ali. Já anda tudo junto. Esse bicho é brabinho, de novinho já pega já. Mas esses 3 dias é os dias que é perigoso da bicheira. Tem que ficar meio de olho, né? Isso aí, assim, eu tenho pouquinho, eu mexo um pouquinho. Mas isso aí mesmo, pra explicar forte, é uns criador forte, né? Tem que ser... Esses aí, eles têm mais... Mas é, você achou difícil alguma coisa na criação? Não. Eu acho difícil, sim. Igual aqui os curral é tudo velho. Igual eu vou reformar aqui agora, porque eu não tinha gado Nelore, não. Pra fechar, esse pula tábua, esse pula arco, esse bicho aí. As crias do boi que é mestiço aqui não dá, não é? Não dá trabalho igual. Não, furo, porque não. Acostuma, né? Porque vem no curral, você tira a lei da mãe deles, né? Aí não dá muito trabalho, não, Lucas. O outro acostuma porque fica lá solto, arisco. É, né? É que lá nunca pôs corda neles, né? Aqui, né? De vez em quando nós dá um vermir. Essa vaca é dele, ó. É de quem? Dele ali, ó. É dele? É. Como é que ela chama? Mimosa. Mas por quê? Você deu o bezerrinho pra ele? Ô Lucas, como é que eu explico pra você? Que nós trabalhamos em família, sabe? Às vezes você vai pagar, fica caro, sabe? Porque a gente é pequeno, não é grande. E esse, quando ele chega da escola, ele está sempre ajudando nós na horta aqui. E eu fui ver umas vacas. Ela tá até ali fora ali. É uma primeira ali, ó. Nós compramos lá 6 vacas, eu comprei 6, o vizinho dali comprou 6. Aí veio uma vaca parida com bezerro muito boa, e ela era bonita mesmo, mais linda mesmo, coisa mais linda. Comprei essa vaca, ela tá ali fora. Eu já emagreceu, já tava velha já. E todo mundo queria comprar essa vaca de mim. Eu falei, não vendo a vaca, não vendo. Ela tinha uma bezerra boa, rapaz, bonita. Não vendo, não vendo. A vaca umas 3 vezes atolou. Atolar é ficar no meio do barro lá. É. Teve um dia que atolou ali embaixo ali, precisou até o Sérgio vir, nós juntou 5.
Nós juntou 5 para arrancar do barro. Nós ia amarrando carioca, o trator não chegava lá, amarrando carioca e vinha. Nós demorou umas 4 horas para arrancar lá do barro. A senhora ficou só com a cabeça lá de fora. Nossa! Eu falei, rapaz, lá, é aquela lá, ó. Já tá magrona, sabe? Mas é boa de leite cavaco. Aquela lá. E ela tinha uma bezerra, eu dei para ele. Ah, na época você deu. É, aí um dia veio um homem aqui, queria comprar, gostou demais dela, falei, rapaz, aí eu vendo aí, tem tamanho da mão do outro, nunca topei pelas carne grande na minha vida não, eu vendo, mas eu quero tanto, eu te dou tanto, falei, não, eu quero tanto, e nós ficamos naquela briga, eu te dou tanto, falei, um homem muito sistemático, falei, rapaz, estranho quando a pessoa gosta, é melhor você deixar ir embora, aí eu falei, eu vendo aí, vendi pra ele, ela uma outra. Aí eu peguei o dinheiro. Você vendeu bem, amado. Vendi, vendi bem. Aí eu peguei o dinheiro e comprei essa aqui. Aí o outro dono dela lá, ela tinha muito bicho de pé no peito. Rapaz, minha pessoa vaca tava enjoada. Bicho de pé no peito? É. Deu é muito. Bichinho de pé que dá no pé daí. É, tinha muito, mas tava lotado o peito dela. Enjoada, eu falei, rapaz, não vou ficar com essa vaca não, vou devolver ela. Aí, ela tinha uma bezerra boa no pé. Chamei o veterinário. Falei, veterinário, pro Danilo. Gente boa pra danar, rapaz. Porque a gente mexe aqui, mas é importante você ter um acompanhamento com o médico veterinário. Uhum. Você fazer umas perguntas pra ele de vez em quando, você chamar ele pra vir aqui. Uhum. Danilo, faz um toque nela pra mim. O Danilo fez um toque na vaca. Ó, ela tá mojando 3 meses. Falei, rapaz, ela tá mojando 3 meses. Tem uma bezerra boa no pé. Vou deixar ela, deixa ela aí. E fui passando essa pomada no peito e foi sarando o bicho de pé. Pois ela já pariu de novo, já tirei o bezerro dela e ela vai parir de novo. Daqui mais uns 4 meses. Precisa até fazer toque, né? É pra desmamar ela. E fazer é... toque, você para de chamar o médico. É, é o veterinário que faz, né? Tem gente que sabe fazer. Mas igual a gente tem contato com as pessoas aí, igual eu tenho contato com o Danilo, tenho com o Samuel, que é veterinário ali embaixo. Eles vêm e fazem pra gente. Tem o Edivar também. Eles vêm e fazem pra gente aí. Você fica mais ou menos sabendo. É. Você fica sabendo mais ou menos como é que tá, mas é dele essa vaca. Eu falei o negócio das marcas lá, você falou, é uma marca V5 ali na madeira ali. Aquilo ali foi, é aquilo ali é assim ó, as bezerrinhas fema, igual essas aqui ó. Essas duas são bezerra fema, elas são bezerrinhas de uns 6 meses ó. Eu vou ter que ir lá combinar com ela agora, até inclusive vou passar na loja, essa aqui também ó. Aí ele vem aqui e carimbe as pra mim. Aí carimba tudo. Aí carimba, aquilo ali foi em 2015 que ele tava fazendo um teste na marca, porque todo ano eles trocam, né? Ele tava fazendo um teste na marca, carimbou ali, pra você ver, tem um V4, V5, ó. Aí carimba, aí vai ficar do jeito dessa vaca aqui, ó. Entendeu? É... Significa que os filhos dela... Não, não, não. Isso aí é vacinado de brucelose. Ah, essa marca nunca sai? Não, sai não, hein. É, por que existe isso? Ah, põe no ferro lá, esquenta o ferro e marca a cara. Isso aí nunca sai. Tá maior, é, vai, vai, é, cresce, aí vai espichando, aí nunca sai, isso aí é pra vacinar, é só o veterinário que pode fazer isso aí, é de brucelose, isso aí é, se você, essa vaca pegar essa doença aí, ela não cria, entendeu, ela aborta, com 2, 3 meses ela aborta. E esses brinca aqui, quem põe? É nós mesmo, pois. Não é todas que tem, não? Algumas, tem. Você arranca, todas tinha, mas as arranca. Elas passam no arame, vai coisando lá, vai arrancando. Deixa eu cortar esses bezerrinhos aqui. Mas é tentadinha, rapaz.